galera, beleza? O vídeo de hoje eu quero mostrar para vocês aí a minha lareira. Estou utilizando para fazer o acabamento dela essas pedras palito de São Tomé, modelinho branco aqui, né? Um pouquinho trabalhoso para colocar, mas pelo que a gente viu na internet fica bem bacana. Aqui ainda vai ter uma moldura aqui de granito, né? Esse carinha aqui vai ser a válvula, né, de abertura e fechamento. Não sei se vocês vão conseguir ver lá dentro lá. Aquilo ali é a garganta e a válvula. Então, para você fazer uma lareira não é fazer churrasqueira, tem tudo uma ciência. Eu já testei, ela funciona bonito. Quando tiver prontinha, acabada, vamos fazer um teste e vou mostrar para vocês. Beleza?